Hey Siri. Aha. Fahre mich zu Pre-Zero Arena. Ich suche nach der Wegbeschreibung. Ziel Pre-Zero Arena. Simbora. Era, e aí essa galera? Rapaziada, ó, 10:30 da manhã, já estamos na estrada, sentido a Sinsheim, na Alemanha. Hoje começa o desafio do Matuto. Qual é o desafio? O desafio é assistir o jogo em cada estádio da Bundesliga, beleza? Então hoje vamos começar em Sinsheim. A partida é Hoffenheim contra Bochum. Valeu? A gente se vê lá, ó, 260 km aqui pela frente e até já. E aí galera, ó, chegando aqui ó, na Pre-Zero Arena. É, agora eu vou comprar os ingressos que eu não comprei ainda. Estádio do Hoffenheim, construído em 2009. Olha aí ó, o time do Bochum, o time que vai jogar contra o Hoffenheim chegando aí agora. Galera, vocês não sabem o que aconteceu, mano. Eu ia comprar o ingresso agora, aí chegou um homem perguntando se eu ia comprar ingresso, eu tava na fila, né? Aí ele fez. Aí eu falei, sim, sim. Aí ele fez, ó, oh, tenho dois ingressos aqui sobrando, se você quiser eu posso dar a vocês. Aí ganhei os dois ingressos de graça, mano. Incrível, hein? Lá dele, ele falou que tem cidade lá dele, né? Aí eu vou pagar uma cerveja pra ele. Falta uma hora e meia ainda pra começar o jogo. Movimento meio fraco ainda. Vamos dar uma voltinha aqui, ó, andando no estádio. Aqui, ó, o mapa a gente vai ficar na Eingang Ost. Ali. Aqui, ó, chegamos na entrada Ost e vamos entrar aqui na nossa entrada. Agora vamos ver se o ingresso vai funcionar. Opa, valeu, valeu. Muito bom, hein? Dentro do estádio já tem uma lojinha também, ó. Os caras. Barraquinha. Vendendo salsicha, sorvete. Bora reconhecer o gramado. Vamos reconhecer o gramado. Aqui da Alemanha com batata frita e uma bebida 11,60. Menu 2, nuggets, pommes 11,50. É bem mais barato que na Suíça aqui, assim. Mas tá bom. Comendo agora um currywurst e uma cervejinha antes do jogo. Vai ficar legal. Vamos ver se tá no jogo. Enquanto eu tô comendo aqui, vou contar uma história pra vocês. Vocês sabiam que o Hoffenheim é um dos times mais odiados da Alemanha? Sabe por quê? Porque Hoffenheim era um time bem pequenininho, né? Essa cidade, Sinsheim, é pequena, tem o quê? Tem uns 30 mil habitantes. E Hoffenheim é uma cidadezinha que pertence a ela. Tem o quê? 3 mil habitantes. Esse time, Hoffenheim, era de lá. Sempre, nunca foi grande, né? Aí tem um investidor, Dietmar Hopp, que foi um dos fundadores da empresa SAP, investiu no clube. Aí como foi, eles subiram do nada, né, com muito dinheiro, aí por isso que ele é um dos times mais odiados da Alemanha. Ele e o Leipzig são odiadíssimos. Sempre tem protesto das outras torcidas, os caras
chama, xinga que só o Hopp, né, o investidor. É, tem muita história. Goleiro entrando para se aquecer. Encontrei um palmeirense aqui, ó. Agora sim, hein? Agora sim você tem o clima de novo. Bora ver se os caras tomam de portaria aí. Bora! Pega o goleiro. Vamos ver lá o time. Olha o hino do Hoffenheim. Olha a bandeira do Brasil ali, ó. Rapaziada, o hino aí, ó, o hino do estado Baden-Württemberg. Enquanto os caras estão cantando o hino, a torcida do Borro podendo zoar daqui, ó. Faz um gol!
Santos, que jogo é esse, hein? 20 minutos de jogo, 2x2, velho. Eu amo a Bundesliga, na moral. Isso só acontece na Bundesliga. Quem é que
Alemão, como é um time que sobe e desce muito, eu tenho que ficar junto. Nunca mais, segunda linha. Nunca mais, nunca mais. A música é mais ou menos assim. Já no outro lado, a torcida do Hoffenheim mandou os jogadores se sentarem. Bora ver o que vai rolar ali. É isso aí, galera, eu vou ficando por aqui. Se gostou, se inscreva no canal. Não se esqueça de se inscrever no canal. Agora estou indo para Mainz, 127 km pela frente, que amanhã tem mais um jogo da Bundesliga em Mainz contra o Union Berlin, beleza? Valeu e até já.